né? O jogo tá rolando, tá 2x0 Vasco. Vamos analisar aqui o jogo, tá nos 45 minutos, né? Vasco não está classificado, mas esses 3 pontos é importante pro clube, porque se amanhã der pelo menos a derrota, né? Se acabou a França ganhar amanhã do Volta Redonda, vai ser um resultado importantíssimo para o Vasco, né? E cara, vamos torcer positivo para acabou a Ferência ganhar esse jogo e para nós poder chegar no sábado, né, e fazer uma grande festa, né, em São Januário e sair com essa grande vitória. Falta aí, ó, pro Felipe Bastos. Vamos ver. Ó, pegou bem. Parabéns. Parabéns, pegou muito bem ali na bola o Felipe Bastos. Falando, vamos analisar que o jogo, Fernando Miguel, excelente, salvou o Vasco. Mas deu até um mole ali, quase frangou, mas salvou o Vasco. Vou dar nota, né, 8 para ele. Raul Cáceres, 7, fez um jogo bom. Cascanho Werley, 9, zagueiro muito bem. Danilo Barcelos, 8. É, Bruno Silva, 6. Tava um pouquinho apagado, mas fez até um bom jogo. Lucas Mineiro, Raçudo, 7. Bruno César, 8. Marrone, 8. Thiago Reis, 10. Ele que marcou o primeiro gol dele com a camisa do Vasco e também marcou o gol, né, do Vasco em 5 minutos. O outro jogador, Rossi, 6. Não vi muito Rossi no jogo, não. Thiago Galhardo, 6. Iago Pikachu, 6. E Felipe Bastos, gostei agora do jogo dele, 5. Mas ficou ganhando 5 porque ele, quando ele entrou igual maluco, né? Ele entrou igual doido, né? Não soube fazer direito o jogo, mas aos poucos ele vai conseguindo melhorar o seu ritmo em campo. Então, vitória hoje, né? Próximo jogo, último jogo, Vasco Bangu, sábado. É, em São Januário, tem que ser uma vitória importantíssima, mas com isso, né, o Volta Redonda tem que perder amanhã para o Cabofriense. Cabofriense tem que ganhar o jogo de amanhã. Ou então, se o Volta Redonda, né, empatar amanhã, tem que perder no próximo jogo, né, e o Vasco tem que ganhar o próximo jogo para dar sequência e para passar, né, e para a semifinal da Taça Rio. Então, valeu, cara. Esse daí foi o vídeo. Deixa o seu like, se inscreve, compartilha pra cima deles. Vasco! Abraço!